certeza que a luta aqui no Parlamento, junto com a luta nas ruas, vai nos fazer chegar ao objetivo de que esse governo caia, de que Bolsonaro saia da cadeira onde ele está, porque ele é a encarnação da crise. O que nós queremos é fora Bolsonaro. Unir o pedido de impeachment protocolado pelo Movimento Brasil Livre com todos os outros pedidos, que são todos justos, que todos possuem a sua causa legítima e que vão sim, ao final das contas, derrubar este que até agora é o presidente que mais promoveu um morticínio, um genocídio contra a população brasileira, contra os cofres públicos e utilizou a máquina pública para blindar os próprios filhos. Fora Bolsonaro! Nós poderíamos ter pelo menos 200 mil mortos a menos no país se tivéssemos vacina, distanciamento, uso de máscara. E o que nós temos é um inconsequente irresponsável estimulando mortes, tirando máscara de bebezinho em manifestação. 200 mil mortos é o equivalente ao que mataram as bombas de Hiroshima e Nagasaki. Parlamentares e cidadãos de centro, de esquerda e de direita, estamos todos unidos, porque o país não suporta mais ver o presidente da República cometendo reiteradamente crimes e o Congresso Nacional não fazer o que lhe cabe, que é aplicar a Constituição e afastar o presidente da República.